rapaziada, beleza? Max, mais um vídeo aqui pra vocês. Eu estou aqui em Recife para acompanhar essa feira maravilhosa aí que é a Autonorte, tá? Espero que vocês fiquem comigo até o final do vídeo. Vou trazer muita coisa bacana, várias novidades aqui pra todos vocês, bacana? Forte abraço, até daqui a pouco. Feira Autonorte tá bombando, muita gente bacana, os parceiros aí da Tecnomotor, tá? Estamos aqui na Oficina do Futuro, parceria com o Sebrae. Eu vou mostrar aqui pra vocês mais um equipamento revolucionário que chegou para revolucionar toda a parte da reparação automotiva. Esse equipamento aqui, ele detecta ruídos na suspensão, pessoal, tá? Sem precisar desmontar o carro. A própria máquina, através de oscilações. Simulador de um percurso. Estou simulando um trajeto ruim, como se estivesse andando literalmente na rua. Só que esse trajeto... Olha só, galera, com essa máquina aí, com esse equipamento, é possível identificar vários ruídos na suspensão do veículo, tá, pessoal? Muito top. Isso aí é o que há de mais moderno em tecnologia e diagnóstico na parte da reparação automotiva, tá, pessoal? Muito top, muito show. Através desse potenciômetro a gente consegue aumentar a proporção aí para diagnosticar aí o problema, alguns ruídos na suspensão, tá, pessoal? Sem precisar desmontar nenhuma parte da suspensão do carro. Então se liga, essa empresa aí, ó, Ruidcar, revolucionando o mercado. Show de bola. Bom, pessoal, o Eduardo vai dar uma palavrinha aqui com a gente, ele que é da Ruidcar, tá? Vai apresentar aqui essa máquina fantástica. Com você, Eduardo. Ok, pessoal, tudo bem? Nós temos aqui então a Ruidcar, a máquina para auxiliar o mecânico a detectar barulho em carro. Ela simula um trajeto ruim, só que esse trajeto é você que cria. Porque eu tenho aqui no caso potenciômetros e eles são independentes, onde eu consigo deixar a velocidade que eu quero, entre 1 a 70 Hz. Então eu provoco aqui 1.400 pontos de velocidade diferentes que eu tenho. São 700 para cada máquina. Então nesse caso aqui, com movimento lento, eu consigo provocar muito rangidos, muito barulhos vindo das borrachas. Observe que tem um nhaque-nhaque aqui. Ó, ele já dá um estalo. Agora, se tu pegar aqui, Maxson, pega aqui, ó. Não tá fazendo barulho, mas a põe. Exatamente, tem uma certa trepidação aqui, galera, nessa barra estabilizadora. Então, aqui tem uma folga. Sim. Agora eu não sei, nesse momento, se é a bucha ou é a bieleta. Então, a máquina provocou o barulho, provocou a situação, né? Fez o diagnóstico. Fez o diagnóstico. Agora o mecânico vai ter que dar com precisão se é a bieleta ou é a bucha, né? Então o mecânico faz o diagnóstico, a máquina reproduz o barulho, tá? Mas é muito rápido. Então, agora aqui eu vou aumentar um pouquinho a velocidade. Vamos mudar um pouco o comportamento no movimento da suspensão. Observe que agora eu provoquei um barulho lá atrás. Vamos lá, observar, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa máquina aqui é sensacional. Olha só, galera. Através do ruído que o Eduardo tá fazendo lá nas rodas dianteiras, está acontecendo aqui um atrito. Aqui onde vai aquela borracha que suporta aqui o cano de escapamento, tá, pessoal? Tá aí um equipamento fantástico, muito top. Esse equipamento aí é o que há de mais moderno na reparação automotiva hoje, tá, galera? Agora aqui, ó, eu vou aumentar um pouquinho a velocidade. Observe que com a velocidade maior, o carro começa a vibrar. Então eu vou estabilizar a traseira do carro, vai parar o barulho lá atrás e eu vou provocar um barulho aqui na frente. Um outro barulho. Olha aí. Agora que eu vou pegar. Olha só, galera, que fantástico. Então é possível perceber nitidamente através da máquina, né? Uma folga aqui. Coxinha de suporte do câmbio. Exatamente, um coxinha aí no suporte do câmbio, tá, pessoal? Muito top. Muito obrigado aí, Eduardo, pela dica. Vamos olhar lá por cima agora? Bora. Bora. Mais um detalhe aqui, pessoal. Tranquilo, fácil, visível, você enxerga,
Não, o elevador não. Só os equipamentos nesse momento verde. A cor é independente. Eu faço na cor que você quer. Tudo bem aqui. Pode soltar a tua sacola? Pode subir lá em cima. Observe aí. Coxinho do motor. Olha só o coxinho. Do amortecedor. Olha o motor, o suporte do motor trabalhando. Olha só o coxinho do motor do carro, galera. Olha só como trepida. Olha só o coxinho aqui do amortecedor, tá? Então, através dessa máquina aí, é possível a gente fazer um diagnóstico 100% preciso, tá, pessoal? Muito top. Eu vou perguntar aqui ao Eduardo quem é o representante da Rui de Car no Rio Grande do Norte. Pra galera aí que acompanha o nosso canal, tá? Esse cara aqui, ó. Olha nós aqui. Fernando Fontinelli. Fernando Fontinelli, então interessados aí em adquirir esse equipamento fantástico aí, é só entrar em contato aí com essa figura aí, bacana que é o Fernando. É isso aí. Valeu, um abraço.